A paz de Deus, meus preciosos e queridos irmãos, sempre no glorioso nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Então veja, nosso querido irmão, e precioso, né? Porque é uma alma necessitada de salvação, né? Uma alma perdida e necessitada de salvação. Por isso eu uso esta palavra, precioso, precioso irmão, né? Porque é terrível, né? A pessoa está envolvida num sistema religioso, teve a sua mente manipulada, tornou-se um consagrado seguidor de homens, né? E como milhares no nosso meio, é falar a verdade a respeito de Tiago, aquele que foi o irmão do Senhor, deixa as pessoas muito agitadas, nervosas, né? Então, nosso querido irmão Célio Pereira escreveu: seu material é de arquivo, portanto, artificial e repetitivo. De fato, eu escrevo para milhares de pessoas. São centenas de comentários que eu preciso responder todos os dias. Há pessoas que querem saber, fazem perguntas, né? Querem saber porque eu digo determinada coisa, o que aconteceu para eu fazer tal afirmação. Outros me contestam de uma maneira séria, responsável, inteligente. Outros são agressivos, né? Mesmo os agressivos, eu não deixo sem lhes dar uma resposta. Sempre de maneira educada, respeitosa, porque a palavra de Deus ensina que a nossa luta não é contra a carne e o sangue, mas contra os principados, as potestades, os dominadores deste mundo tenebroso, né? Então, nem contra aqueles que me agridem, ofendem, maltratam. Eu tenho qualquer desejo de vingança, ou respondo de maneira ofensiva, não, porque a minha luta não é contra eles. Eles estão agindo debaixo da ação de espíritos maus. E pessoas que foram enganadas por homens, tiveram suas mentes manipuladas por mensagens subliminares, estão aprisionadas em falsos ensinamentos. Eu preciso ter muito amor, muito carinho por estas pessoas. Porque o meu Deus fez isso. Ele requer isso de mim. Ele amou os seus amigos, né, e também os seus inimigos. Na cruz, na sua crucificação, uma das suas palavras foi: Pai, perdoa-lhes. E ainda argumentou a favor dos seus inimigos, porque eles não sabem o que fazem. Então eu não posso ter atitude diferente, né? Mas ele diz que meu material é de arquivo, já pronto. Claro, são arquivos onde eu tenho respostas prontas e todas elas muito bem fundamentadas dentro das escrituras. Quer dizer, eu não respondo por responder. Quando eu respondo, eu tenho um objetivo de ensinar as pessoas, de que as pessoas comecem a entender que as minhas afirmações, todas elas são informações bem fundamentadas dentro da escritura da Bíblia Sagrada, e todas elas dentro da nossa doutrina, da doutrina da nossa igreja. Estão aqui, né, no final do nosso sinário. E se você passar lá na portaria, você vai ver o estatuto. Essas doutrinas estão lá. Faço a defesa dessas doutrinas, porque elas são doutrinas acreditadas ao longo dos séculos. E a nossa querida congregação se desviou, né? Ela se apostatou dessas doutrinas. Então, diz que o uso desses argumentos é um artifício que eu uso, né, para confundir e ganhar tempo, né? E ele diz que já captou a minha artimanha em debate público. Não, nada disso. Nos debates que eu faço em público, né, se alguém faz uma manifestação que eu entendo como importante, então sim, eu prossigo, porque depois disso isso vai virar um vídeo e vai ensinar muita gente. Eu hoje tenho, no meu canal do YouTube,
Eu tenho que ver? Veja, eu tenho no meu canal do YouTube. Quer ver? Olha, eu tenho 6.389 inscritos. Hoje eu estou com 1.854.000 visualizações. Então, eu aproveito, né, evidentemente, para produzir um vídeo que possa ensinar. Não, por exemplo, no caso aqui, eu estou falando de nosso querido irmão Célio Pereira. Não estou fazendo esse vídeo para ele, em absoluto, porque ele já falou, ele não lê, não vê os meus vídeos, ele não lê o que eu escrevo, né? Ele não lê nada, ele não vê, tá certo? Mas eu estou fazendo esse vídeo porque milhares vão ver aquilo que eu estou falando, milhares vão ler as coisas que eu estou escrevendo. Isso depois vira um vídeo, eu coloco toda a fundamentação dentro das escrituras, para que as pessoas aprendam, né? O que a palavra de Deus diz, ensina, e saiam do engano religioso. Não é a pessoa do irmão querido, irmão Célio. Infelizmente, vou dizer aqui uma coisa, né? Não é para que ele fique ofendido, não, né? Ele não me preocupa. As suas manifestações, elas não me preocupam. Nem me ofendem, né? Eu faço e escrevo vídeo para milhares de pessoas que estão abertas para examinar o que escrevo e ouvir as minhas considerações, né? Eu tenho dezenas de contestadores, outros fazem dezenas de inquisições, perguntas, né? Outros estão dispostos a aprender, querem aprender. Eu preciso me valer desses discursos. Mas não o irmão Célio, né? Porque ele nem vê os meus textos e nem vê os meus vídeos. Então, para que eu vou perder tempo com ele? Aqui mesmo, no CCB com base nos manuscritos sagrados, você mira só, é um tópico onde quer ver, ó, o nosso querido irmão Basimar colocou: CCB doutrinas, a unção de enfermos com óleo, né? E aí ele faz uma série de considerações, explicando a doutrina da congregação sobre a unção com óleo, né? E o Célio resolveu, então, meter o cacete na minha cabeça, né? Mas se você examinar os comentários dele, você vai ver uma série de erros de língua portuguesa, né? Ele não respeita espaços, ele não respeita a pontuação. Algumas palavras ele escreve de maneira errada. E também não expressa direitinho quais são as suas ideias, o que realmente ele está querendo, me contestando por determinada coisa. E não expressa direitinho as suas ideias, os seus pensamentos. Então, o que eu entendo com isso? Eu já tenho uma experiência a respeito dos meus contestadores nos fóruns de debates, nos vídeos, nos comentários que ficam atentos aos meus vídeos. Quando eu vejo o camarada escrever dessa maneira toda malucada, né, com erros de língua portuguesa, que não respeita acentuação, não respeita espaço, não respeita, escreve e grafa as palavras da maneira errada, não expõe as suas afirmações, os seus pensamentos de uma maneira clara, eu entendo que a pessoa, e é agressivo, principalmente isso, ainda é agressivo, eu entendo que ele está debaixo da influência da ação de espíritos maus. Inclusive, esse vídeo, eu espero que o nosso querido irmão Célio Pereira ele veja e ele reflita sobre a sua conduta no trato desses assuntos, que esses assuntos a respeito da palavra de Deus são assuntos seríssimos, de muita responsabilidade. Quando a gente contesta uma pessoa que está falando a verdade, a gente contesta agredindo, tá? Ofendendo, se maltratando,
Essa pessoa que está fazendo isso abriu na sua vida uma grande porta para o demônio entrar e tomar conta dele. É o que eu vejo nessas pessoas. Infelizmente, essas pessoas acabam até se perdendo pelo caminho. Então eu espero que ele reflita sobre isso. Esses assuntos, eles não devem ser discutidos de maneira apaixonada. Porque todas as vezes que a gente discute assuntos tão sérios e delicados como esses, com paixão, a gente vai errar com certeza, vai ofender, vai maltratar, vai agredir, vai insultar, entendeu? E isso não faz bem para a gente mesmo. Isso não é bom para mim, para a gente mesmo. Nós devemos ficar no ensino dos apóstolos. Paulo escreveu, deixa eu ver se eu acho aqui para mostrar para vocês, dizer o versículo onde ele fala a respeito disso. Ele diz o seguinte, que a nossa luta não é contra a carne e o sangue. Vou ver se eu consigo achar rapidinho. A minha internet está meio lenta, mas está aqui, está no livro de Efésios, capítulo 6, versículo 12. Porque não temos que lutar contra a carne e o sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Então, todos vocês aí que veem os meus vídeos e não concordam com as coisas que eu estou dizendo, não faça isso, entenda, obedeça o ensino da palavra de Deus. Lembre-se, eu sou carne, eu sou sangue. Se furar a veia aqui, vai sair sangue. Eu sou de carne. Não é contra a minha pessoa que você deve se manifestar. A minha pessoa deve merecer de você o seu respeito, a sua consideração, o seu amor. O Senhor disse, amarás o teu próximo como a ti mesmo. O que você deve escrever, combater, é aquilo que está na minha cabeça, com a qual você não concorda, você acha que é errado. Isso, então faça isso. Exponha de maneira inteligente, educada, os seus pensamentos. Coloca lá os versos da Bíblia que você entende, que dão fundamentação àquilo que você acredita. Mas não contra mim, tá? Porque eu não sou ninguém. Esse é o meu comportamento com respeito a todos os meus opositores. Eu não tenho inimigos, ninguém não tem inimigos, graças a Deus. Nem esse ministério aí em cima, que são os responsáveis pela apostasia infernal que nós nos encontramos, nem contra eles eu tenho, a pessoa deles eu tenho qualquer coisa. O que eu faço é combater o que está na cabeça deles, aquilo que eles estão ensinando para a nossa querida irmandade. Pode ler no meus comentários, nos meus vídeos, eu não cito o nome de pessoas, porque eu não quero agredir pessoas. Pessoas, mesmo que estão no erro, mesmo que estão na confusão, mesmo que estão violentos e agressivos, merece da minha parte meu respeito e a minha consideração. O Senhor Jesus recebeu a todos. Ele chamou Mateus. Mateus era o que? Era um publicano. Chamou para servir. Por quê? Publicano, lá no meio dos judeus, lá em Israel, eles eram considerados traidores, porque eles cobravam impostos para o Império Romano que dominava a nação de Israel. Então eles eram considerados traidores. E eles eram ladrões também. Eles eram ladrões. Por quê? O César Romano queria o imposto dele. Agora, o que ele cobrasse, o publicano cobrasse, além do imposto, a mais, isso vai ir para o bolso dele. Então, se eles cobravam 50, 10 era para o César Romano e 40 era para o bolso deles. Entrou na casa de Zaqueu. Zaqueu era o chefe. Era o chefe dos publicanos. Ele era um ladrão e chefe dos ladrões também. E ele entrou lá. Por quê? Porque ele conhece o coração dos homens, né?
trouxeram a mulher adúltera, jogaram-na na presença dele e disseram: a lei de Moisés manda que tais pessoas apanhadas em adultério, ou seja, adultério, sejam apedrejadas, tudo que diz. E ele perguntou, né, quem dentre vós estiver sem pecado, atire a primeira pedra. E todos eles, de consciência pesada, largaram as pedras das mãos e foram embora. E ele disse para a mulher: mulher, onde estão os teus acusadores? Ninguém te condenou, nem eu tampouco te condeno. Vai e não peques mais. Na casa de Simão, sacerdote, uma prostituta veio e prostrou-se aos pés do Senhor Jesus e chorava com suas lágrimas, lavava os seus pés e com os cabelos enxugava e beijava os pés do Senhor. E Jairo disse, né? Esse, tá vendo? Esse daí não é um profeta, ele não é um homem de Deus. Porque se ele fosse um profeta, ele saberia quem é essa mulher. Essa mulher é uma prostituta. Os judeus, até o dia de hoje, eles não tocam em prostitutas. Eles nem passam, não entram num elevador com uma mulher. Eles não querem tocar nestas pessoas, porque acham que se tocarem nestas pessoas, ou serem tocados por estas pessoas, eles estão se contaminando. E o Senhor Jesus respondeu para ele: já eu entrei na tua casa e você não me deu um ósculo no meu rosto, que era da tradição deles, mas esta mulher não cessa de beijar os meus pés. Você não me deu uma água para lavar os meus pés. Era costume dos judeus que adentrasse a casa de alguém prover para ele águas para lavar os seus pés. E ele falou isso, falou: e essa mulher não cessa de lavar os meus pés com suas lágrimas e enxugar com seus cabelos. Por isso eu vos digo, muito, os seus pecados são perdoados, porque ela muito ama. Entende? Esse é o Senhor Jesus. Esse é o Deus que nós estamos servindo. Nós somos uma igreja cristã, comunidade cristã. Lá na frente está escrito, no prédio, na frente, no salão: em nome do Senhor Jesus. Na tribuna está: em nome do Senhor Jesus. Agora, o que eu vejo nessa irmandade aí, nesses debates públicos aí na internet, é só agressão, só ofensa, só insulto. Meu amigo, meus queridos, é uma loucura muito grande. E sério, quer discutir, quer combater, quer contestar as minhas coisas que eu estou falando? Se ele nem ouve, nem vê os vídeos que eu faço e nem lê os textos que eu escrevo. Tem juízo um homem desse? Não tem. Fazer o quê, né? Tá bom, para o vídeo por aqui. Deus abençoe a todos e fiquem... Ah, olha, irmão Célio, que Pereira, veja. Você está reclamando que eu não respondi as coisas que você está falando aí e tal? Filho, eu não vou ficar perdendo tempo com você. Fique sabendo, nesse tempo todo que eu fiquei ausente desde ontem, eu fiz dois vídeos, olha só. Fiz dois vídeos. Escrevi, fiz o vídeo Heresias, Batismos e Outros que Tais. Isso... um vídeo de 1 hora, 19 minutos e 48 segundos. Levei o dia todinho para fazer esse vídeo, colocando nele informações para as pessoas aprenderem a respeito. E fiz outro. Terminei agora a coisa de 1 hora e pouco, há 2 horas atrás. Estudar ou não estudar a Bíblia. Ele tem 25 minutos. Entendeu? Então, veja, esse tempo todo que não respondi, nem fez nenhuma observação a respeito das suas afirmações, né, aproveitei para produzir dois vídeos que vão ensinar, vão explicar, vão esclarecer, vão iluminar milhares de pessoas. Então, eu recomendo, sério, você é um menino inteligente, tá? Eu vejo pelas coisas, algumas coisas que você escreve, você tem um bocado de informação,
conhece um pouco da Bíblia, tá? Então examina, tá? E quando me contestar, faça isso de uma maneira inteligente, respeitosa, educada e sem paixão, tá? Sem paixão, porque quando você começa a responder as coisas, escrever as coisas de maneira apaixonada, com certeza você vai cometer muitos erros, tá? Eu não estou te falando aí, eu estou te falando de experiência própria, tá? Já há anos atrás, aí eu entrei também por esse caminho muitas vezes, entende? E não, isso não convém, tá? Não convém fazer. Isso não é do agrado de Deus, tá bom? Um beijo no vosso coração e fiquem na paz gloriosa do nosso Deus, nosso Senhor Jesus Cristo. Deus te abençoe. Neste vídeo estou tratando das heresias de perdição que foram introduzidas em nosso meio de maneira encoberta, escondida, resultado de reuniões secretas, listas secretas de ensinamento e pregações místicas, onde estas heresias são passadas para o nosso povo por meio de linguagem subliminar.